Pega isso! Não, não, não precisa levantar. Você perdeu. Cansei. Se deu mal. Não, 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 me acertaram. Fica de boa, tô aqui. Eu peguei, Rubem. Ah, porra! Um pouquinho. Pega isso. Isso aí. Cacete, você. Aí, pode ajudar? Você dá pra calar a boca? Qual é o gostinho da derrota? Eu não faço ideia. Idiota! Aí, matei um alvo. Vamos lá. Esse é meu. Toma aqui.
uma na boca. Segura! Não podia ter feito sem mim. Não é questão de ganhar ou perder, é como disputamos o jogo.